empregos no país. Em agosto, foram criadas 232 mil vagas de trabalho com carteira assinada. Total de pessoas com emprego formal é recorde. E desemprego atinge o menor nível desde 2012. A taxa no trimestre encerrado em agosto fica em 6,6%, de acordo com o IBGE. Presidente Lula já está na Cidade do México para posse amanhã da presidente eleita do país. Hoje tem reunião com empresários mexicanos. E veja também, poupança do ensino médio. Começa hoje o pagamento de setembro do programa Pé de Meia. Segunda-feira, 30 de setembro, o Brasil em Dia começa agora. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Gov. Lembrando que você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais e pela Rádio Gov. O presidente Lula já está no México, onde vai acompanhar amanhã a posse da nova presidente do país, Cláudia Sheinbaum. Hoje, Lula tem compromissos na Cidade do México e nós vamos saber os detalhes com a repórter Jéssica Gonçalves, que está no Palácio do Planalto, aqui em Brasília, e tem os detalhes para a gente. Bom dia, Jéssica. Oi, Vanessa, bom dia para você, bom dia a todos. Exatamente, o presidente Lula desembarcou ontem à noite no México, onde vai participar de uma série de compromissos, incluindo a posse da nova presidente do país, Cláudia Sheinbaum. Hoje, logo mais às 10 horas no horário de Brasília, 7 da manhã no horário local, Lula participa da abertura do Seminário Empresarial México-Brasil. Em seguida, ele se reúne com um grupo de empresários mexicanos e depois vai a um almoço oferecido pelo atual presidente do México, Andrés López Obrador. À tarde, Lula terá uma reunião com Obrador e depois participa de uma reunião também com a presidente eleita do México, que toma posse amanhã, Cláudia Sheinbaum. À noite, ele participa de um jantar oferecido aos chefes de Estado e de governo. Esta é a terceira visita oficial de Lula ao México como presidente. Ele foi ao país em seus dois primeiros mandatos, em 2003 e em 2007. E as relações entre os dois países, que já duram dois séculos, têm voltado a crescer desde o ano passado e seguem aí um futuro promissor. É o que você acompanha agora na reportagem. Cultura, economia, história, política. Os laços que unem Brasil e México foram construídos ao longo de 190 anos de relações diplomáticas. E agora serão reforçados com a presença do presidente Lula na posse da presidente eleita, Cláudia Sheinbaum. Os dois países têm as maiores populações e economias da América Latina. Juntos, representam cerca de 65% do PIB da região. Eu acho que é um momento muito promissor para as relações bilaterais, exatamente por uma convergência de visões sobre vários temas. O meio ambiente necessariamente é um tema que une os dois países, o México tem também desafios grandes. O segundo tema, óbvio, é gênero. O terceiro tema importantíssimo, comércio. Nós temos, o México é o sexto parceiro comercial do Brasil, é o quinto principal destino das nossas exportações. Nosso intercâmbio alcançou em 2023 14 bilhões de dólares, isso é um crescimento de 15% em relação a 2022, então é um comércio que está mostrando seu vigor, é um comércio diversificado e, principalmente, que eu sempre repito, um comércio de alto valor agregado, então isso é importantíssimo para as exportações que gerem emprego e renda aqui no Brasil. Um exemplo óbvio, básico, é a venda de 20 aviões da Embraer para a mexicana de aviação. Outro dado que chama a atenção é a quantidade de investimentos mexicanos no Brasil, que em 2023 ultrapassaram os 10 bilhões de dólares. Segundo o Banco Central, existem 149 empresas mexicanas no Brasil, que atuam em áreas como telecomunicações, siderurgia, bebidas e alimentos. O México é um excelente parceiro, será um excelente parceiro. Primeiro, por causa da população. É uma população muito grande, é um país estrategicamente situado,
ao lado dos Estados Unidos. Isso tudo faz com que haja uma perspectiva boa de um bom relacionamento em termos de preços e em termos de produtos Brasil e México. O Brasil tem alguns tipos de segmentos econômicos que precisam ainda crescer e sedimentar, como é o caso dos medicamentos, como é o caso dos calçados, que se perdeu muito o mercado na América Latina, e que o México consome. E não só consome, porque é possível também que esses mesmos produtos acabem indo para os Estados Unidos através do México. Então, o México será um grande parceiro para o Brasil. Já os investimentos brasileiros aqui no México somam 7 bilhões e 300 milhões de dólares. 519 empresas atuam no país, em áreas como indústria química, finanças, engenharia e construção, cosméticos e autopeças. E é nesse contexto que, um dia antes da posse de Cláudia Sheinbaum, será realizado um fórum empresarial com lideranças dos dois países. Pelo menos 400 empresários já confirmaram presença. Nós temos uma grande gama aí de setores representados, né, como alimentos, bebidas, maquinário, o setor de turismo, medicamentos, o setor têxtil, o setor de fertilizantes e também a gente de comunicações e energia. Ou seja, você pode ver aí que é muito diversificado a nossa pauta com eles e o interesse também é muito diversificado nos diversos setores. E aqui no Brasil, a economia segue aquecida. No trimestre encerrado em agosto, o desemprego registrou a menor taxa desde 2012. Isso de acordo com a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, a PNAD do IBGE. Impulsionada principalmente pelo comércio e pelo setor de conserto e manutenção de carros e motos, a taxa de desemprego no Brasil recuou 0,5 ponto percentual no trimestre encerrado em agosto e atingiu 6,6%, o menor índice para o período desde o início da série histórica da PNAD contínua do IBGE em 2012. Em relação ao mesmo período do ano passado, a redução foi de 1,2 ponto percentual. A população desocupada diminuiu para 7,3 milhões de pessoas, queda de 6,5% em relação ao trimestre anterior e de 13% em um ano, o menor contingente desde janeiro de 2015. Por outro lado, a população ocupada alcançou um novo recorde de 102 milhões de trabalhadores, um aumento de 1,2% no trimestre e de 2,9% no ano. O salário médio real dos trabalhadores foi de R$ 3.228, índice que se manteve estável no trimestre, mas registrou um aumento de 5% em comparação com o mesmo período do ano passado. O mercado de trabalho segue em expansão nesse trimestre encerrado em agosto de 2024, onde se atingiu um contingente de 102,5 milhões de pessoas trabalhando, o que representa um recorde de toda a série histórica da PNAD contínua. O mercado de trabalho formal no Brasil registrou um saldo positivo de 232.500 empregos com carteira assinada em agosto, segundo dados divulgados pelo novo CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados. O resultado representa um aumento de quase 0,5 ponto percentual em relação ao mês anterior. No total, o número de pessoas trabalhando com carteira assinada no país passa de 47 milhões, o maior já registrado na série histórica. Luciana está dentro dessa estatística. Depois de 7 meses desempregada, conseguiu uma vaga como vendedora no mês passado. Hoje eu tenho, né, FGTS, tenho direito ao INSS em caso, né, de saúde, tenho direito à minha alimentação, tenho também ao vale transporte, né, 13º, direito à férias.
dias para poder descansar. O saldo do CAGED foi positivo nos 5 grupamentos de atividades econômicas em todas as unidades da federação. Os dados também revelam que mais da metade dos novos postos foram ocupados por mulheres. No acumulado de janeiro a agosto, foram gerados 1 milhão e 700 mil empregos formais. E acreditamos que nos próximos meses nós continuaremos também nessa curva crescente e, quiçá, a gente feche o ano, mesmo com a sazonalidade de dezembro, chegando bem próximo, ou se não, batendo a marca de 2 milhões de novos trabalhadores aí formalizados. Veja a seguir, segurança energética. Mais de 3 bilhões de reais vão ser investidos em linhas de transmissão no país. Os detalhes você confere já já. Estamos de volta e olha só, o governo federal divulgou as regras e iniciativas da estratégia digital para melhorar a qualidade dos serviços públicos e torná-los ainda mais acessíveis. Vamos então ao Rio de Janeiro conversar com Cláudia Boiunga, que tem os detalhes. Bom dia, Cláudia. Bom dia, Vanessa. Bom dia a todos. A portaria publicada na última semana estabelece uma série de metas que vai fazer essa transformação digital do governo federal até 2027. A maior parte dessas iniciativas vai ser realizada pelo Ministério da Gestão, mas também há parcerias com outras pastas, como, por exemplo, uma parceria com o Ministério da Saúde, que estabelece que o agendamento de consultas online vai se tornar uma realidade até 2025 pelo aplicativo Meu SUS Digital. A previsão também é de que no ano que vem, 2025, os atestados médicos emitidos pelo SUS estejam acessíveis pelas plataformas do SUS Digital. E em parceria com o Ministério da Educação, ficou estabelecida a realização aí de uma plataforma nacional digital até 2026. Esses são apenas alguns exemplos dessa transformação digital do governo, que tem como meta aí uma administração mais integrada, inovadora e transparente, segundo o próprio governo federal. Vanessa, volto com você. Ok, Claudinho, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você no Rio de Janeiro. E por falar desse mundo digital, Minas Gerais é o segundo estado a utilizar o ConectaGov, que dá acesso seguro e automático a dados públicos do governo federal. São Paulo foi o primeiro a participar do programa e essa adesão tem vantagens. Gera economia e torna o serviço público menos burocrático. O ConectaGov.br é abastecido com os dados oficiais do cidadão brasileiro que estão em posse do governo federal. Por exemplo, CPFs, fichas médicas do SUS, detalhes que constam na Previdência e na Justiça Eleitoral. A ideia é compartilhar essas informações entre os órgãos da União para agilizar o sistema de trabalho do serviço público e tudo de modo seguro e privado. Ele vai atrás de certidões emitidas pelo governo para entregar para o próprio governo. Por exemplo, uma certidão de quem é uma pessoa com deficiência, ou uma certidão de que ele está inscrito no CadÚnico para acessar uma determinada política pública, ou uma certidão de quitação eleitoral para poder tirar um passaporte, ou uma certidão de antecedentes criminais, e assim sucessivamente. Então, o que que o Conecta faz? Ele faz com que aquele sistema converse por meio de tecnologias, automaticamente com os gestores dessa informação para validar, por exemplo, que você é uma pessoa inscrita no CadÚnico, que você é uma pessoa com deficiência, que você está quite com a Justiça Eleitoral, que você está quite do ponto de vista criminal. Desde fevereiro, o ConectaGov.br foi liberado para estados e municípios. Minas Gerais passou a utilizar o programa e essa parceria vai facilitar a vida dos mineiros. A Secretaria de Educação do Estado, por exemplo, já solicitou acesso à base dos cadastros de pessoas físicas e jurídicas para desburocratizar a fiscalização de todos os envolvidos na área, estudantes, servidores e empresas fornecedoras. A gente consegue saber que aquele aluno, de fato, é o aluno que foi informado no CPF, que o servidor é aquele servidor, isso é duplicação de cadastro, vários erros no processo, Isso também evita deslocamento presencial dos nossos servidores para assinar documentos,
E também a gente entende que evita fraude, porque a gente sabe que processo seletivo sempre está passível a isso. Além de Minas, São Paulo também já aderiu ao conectagov.br. Para o usuário, uma das vantagens é que, como os governos já têm as informações na base de dados, não será preciso reapresentar documentos e certidões. Desde o início de 2023, o conectagov.br gerou uma economia de R$3,330 bilhões. De 2020 para cá, a iniciativa economizou mais de R$5 bilhões aos cofres públicos. E Minas já pensa em expandir o uso da plataforma. Ele tem o objetivo de fazer integração das bases de dados do governo para que o cidadão, ao consumir um serviço público, não tenha que reinformar por meio de formulários e documentos, uma série de dados que o governo já possui. A gente acredita que já em 2025, todos os processos seletivos, tanto para contratação temporária de professor, quanto para matrícula de estudantes, ou até mesmo processo de inscrição no Trilhas de Futuro, que é o nosso maior programa de educação profissional aqui do Estado, a gente vai conseguir já fazer essa integração em tempo real, permitindo que o cidadão, né, informe menos dados que ele informa hoje e que o Estado vai ter a certeza de que aquele cidadão realmente é quem ele afirma que é. A gente entende que o impacto vai ser muito grande e vai facilitar muito a vida dos mineiros. A partir de hoje, 189 municípios vão poder receber o sinal 5G. As empresas de telefonia já podem pedir o licenciamento na Anatel. Essa tecnologia 5G vai levar internet rápida até mesmo aos locais mais afastados dos centros urbanos. A chegada do sinal 5G, ela vai trazer uma melhoria de serviço, melhoria de qualidade, melhoria da velocidade para a população, vai permitir que as empresas forneçam serviços diferenciados por meio dessa tecnologia. Então, é a chegada de benefícios sociais e econômicos para a população dessas cidades. Essa instalação, ela depende, de fato, das estratégias das prestadoras de telecomunicações. E o próprio edital do 5G, ele coloca metas de atendimento que vão até o ano de 2029. Então, ainda tem um tempo para que essa tecnologia possa chegar para a população. E mais de R$3 bilhões vão ser investidos em linhas de transmissão no país. É que foi realizado o segundo leilão de transmissão de energia deste ano. Foram contemplados 783 quilômetros, o que deve gerar cerca de 7 mil empregos diretos e indiretos. Essas outorgas atenderão e melhorarão a prestação de serviço nos estados da Bahia, Espírito Santo, Minas Gerais, Paraná, São Paulo e Santa Catarina. Gerarão 7 mil empregos diretos, com expectativa de R$3,35 bilhões em investimentos em obras, mais 25 anos de prazo de duração de operação dessas instalações de transmissão que serão implantadas com prazos de 42 a 60 meses. Vale a pena ressaltar que o consumidor de energia elétrica, o pagador da tarifa de energia elétrica, sai vencedor desse leilão também, com deságios representativos que deixarão de aumentar a tarifa de transmissão de energia elétrica, que é paga por todos os usuários do Brasil. Veja a seguir, ajuda ao Rio Grande do Sul. O governo segue pagando o auxílio reconstrução. Até agora, mais de 365 mil famílias receberam o benefício. A gente volta já já. Estamos de volta e olha, começa hoje o pagamento da parcela de setembro do programa Pé de Meia. Vamos novamente falar com a repórter Jéssica Gonçalves, que vai contar os detalhes disso aí pra gente, viu? Com você, Jéssica. É isso, Vanessa. O programa beneficia estudantes do ensino médio, incluindo jovens de 19 a 24 anos, matriculados na EJA, Educação de Jovens e Adultos. Eles vão receber R$ 200
diretamente na poupança Caixa Tem. O pagamento será escalonado conforme o mês de nascimento dos alunos. Os que nasceram em janeiro e fevereiro recebem hoje. Março e abril recebem amanhã. Os que nasceram em maio e junho recebem em 2 de outubro e assim por diante até novembro e dezembro, que vão receber no dia 7 de outubro. Os estudantes podem acompanhar os pagamentos e informações do programa pelos aplicativos Caixa Tem e Jornada do Estudante do Ministério da Educação. Mais detalhes estão disponíveis nos sites do Ministério da Educação e da Caixa. Além dos R$ 200 por mês, o PED Meia também prevê um bônus anual de R$ 1.000 para quem for aprovado no ano letivo e um extra de R$ 200 para quem participar do Enem no final aí do terceiro ano do ensino médio. É isso, Vanessa. Volto com você no estúdio. Ok, Jéssica. Obrigada pelas informações e bom trabalho para você. E a ajuda do governo federal aos gaúchos atingidos pelas fortes chuvas de maio continua. A Caixa Econômica Federal segue pagando o auxílio reconstrução para as famílias afetadas. Até agora, mais de 365 mil famílias receberam benefício. Apenas na última semana, quase 2.500 novos cadastros foram aprovados para receber os recursos. O Auxílio Reconstrução, criado pelo governo federal para ajudar as famílias afetadas pela tragédia climática que atingiu o Rio Grande do Sul no primeiro semestre deste ano, é pago em parcela única, no valor de R$ 5.100. O recurso pode ser utilizado para a recuperação de bens perdidos nas enchentes, como cama, colchão, geladeira, fogão e outros eletrodomésticos, ou da maneira que as famílias acharem melhor. Até agora, já foram pagos mais de R$ 1.800.000.000 para 365.380 famílias cadastradas. Quase 2.500 delas apenas na última semana. A expectativa do governo federal é atingir a marca de 375 mil famílias atendidas em 451 municípios gaúchos, chegando a quase R$ 2 bilhões em repasses do Auxílio Reconstrução. Macaé Evaristo tomou posse como ministra dos Direitos Humanos e da Cidadania. A cerimônia no Palácio do Planalto contou com a presença de ministros, ministras, da primeira-dama Janja da Silva e do presidente Lula. Macaé Evaristo é professora e assistente social e tem uma trajetória marcada na educação, na luta antirracista, no ativismo e na defesa dos direitos humanos. Recebi o honroso convite para fazer parte do seu governo, presidente Lula. E tomo posse como ministra, sem perder de vista que a minha maior credencial é ser uma pessoa absolutamente comum. Ser uma mulher preta, professora, assistente social, vinda da cidade de São Gonçalo do Pará, do interior de Minas Gerais, e de Belo Horizonte, a cidade que me acolheu. De uma família chefiada por uma mulher negra e professora, e que com a morte precoce do meu pai, que foi pracinha, cuidou das quatro filhas com um sonho, uma mulher e um sonho, que todas as filhas pudessem estudar. O senhor me delega um desafio gigantesco: coordenar o Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania. Foi a primeira mulher negra a ocupar os cargos de secretária de Educação de Belo Horizonte e de Minas Gerais. Desde 11 de setembro, ela estava à frente da pasta. A cerimônia marcou a posse oficial da ministra. A nossa tarefa é dialogar e disputar o próprio sentido dos direitos humanos. Tem uma palavra, presidente Lula, que vem da filosofia africana, Ubuntu, que significa humanidade para todos. O termo, ao mesmo tempo que reafirma a beleza de cada um ser o que se é, chama a atenção para o entendimento de que só alcançamos a plenitude como indivíduos na coletividade. Eu sou porque nós somos.
E essa talvez seja a maior vocação do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania. Humanidade para todos. Direito à vida, à liberdade, à educação, à saúde e ao trabalho. Direito à memória e à verdade. O assunto agora é turismo. Em agosto, mais de 10 milhões de pessoas passaram pelos aeroportos de todo o país. Esse foi o melhor resultado para o mês de agosto na história da aviação civil brasileira. As fotos são do álbum de viagem da Cândida, bancária aposentada. Em agosto, ela passou uma semana em Lima e Machu Picchu, no Peru. O deslocamento de Brasília até lá foi feito de avião. E ela conta que a viagem foi programada com antecedência e para um período de baixa temporada. Atualmente, houve maior facilitação, né, em planos que a gente pode comprar parcelado uma viagem como essa que eu fiz. Então, tem mais condições, a gente tem mais condições que, uma vez que eu sou assalariada, né? Então, tem mais condições de fazer viagens. Agosto de 2024 foi recorde na aviação civil brasileira. No total, mais de 10 milhões de pessoas passaram pelos aeroportos em todo o país, entre voos domésticos e para outros países. O crescimento em relação ao mesmo mês de 2023 foi de 0,7%. Já a aviação internacional teve o melhor resultado para o mês de agosto em 24 anos, com alta de 14%. Em voos nacionais, a movimentação de passageiros no mês de agosto somou 8 milhões de pessoas, enquanto os internacionais ultrapassaram a marca de 2 milhões. Entre as rotas internacionais com maior movimento de passageiros estão Santiago, no Chile, a Guarulhos, em São Paulo, seguida por Guarulhos, Buenos Aires, na Argentina, e Guarulhos, Madrid, na Espanha. Nos primeiros 8 meses deste ano, a aviação brasileira teve movimento de mais de 77 milhões de pessoas, alta de quase 4% no acumulado do ano. Entre 2022 e 2023, os dados mostram crescimento de 15% no setor aéreo, que passou de 98 milhões de passageiros para 112 milhões. Pesquisa de preços e a compra da passagem de avião com antecedência fazem parte da estratégia da mineira Luísa para conseguir viajar. Em agosto, ela saiu de Belo Horizonte para visitar a família em Brasília. A diferença é quando a gente comprou passagem de ônibus, que a gente compraria passagem de ônibus para que compramos de avião, foi muito pouca, daria em torno de R$120 mais ou menos de diferença. Então, você parcelando, igual uma parcela de 5 vezes até a época que você vai viajar, você já vai com a viagem paga e ainda faz uma grande economia. Se programando antes, fazendo a coisa certinho, pesquisando o preço, pesquisando as agências, né? Pesquisando o destino que você vai, dá para ser feito de uma forma mais tranquila para todo mundo. E é isso, o Brasil em Dia fica por aqui, mas o Canal Gov segue com a programação, mostrando todas as ações do governo federal, com eventos ao vivo, dicas e serviços para você, cidadão. Uma ótima segunda-feira, uma ótima semana para todos nós. Tchau.